A Rê Nunes, lindíssima youtuber, também presente aqui no Prêmio ABC da Comunicação 2021. Rê, fala um pouquinho pra gente do seu trabalho, do seu canal, faz o seu merchanzinho e fala o que você achou de receber o prêmio. Você já esperava? Boa noite. Eu tô, assim, muito emocionada. É uma noite muito especial. O canal tem praticamente um ano e meio que eu trabalho no canal. Então, receber esse prêmio agora, né? Eu conquistei esse ano 100 mil seguidores, me tornei um canal reconhecido pelo YouTube, então é muita coisa acontecendo e eu sou muito honrada, porque eu sou uma apaixonada pelo ABC, eu acredito no potencial da nossa região, então eu tô assim, eu falo, é a realização de um grande sonho, eu tô muito feliz. Que linda, fala um pouquinho do conteúdo do seu canal. Bom, eu ajudo as mulheres a organizarem a vida financeira, a evoluírem com a autoestima e a base é o minimalismo funcional. Eu falo, para de gastar dinheiro à toa e foca no que te faz feliz. Então, eu explico tanto a parte financeira, ajudo a se organizar e mostro as experiências pelo mundo. Eu viajei 44 países até agora e aí sempre filmando, trazendo conteúdo e mostrando como é fácil ser feliz quando você dá valor para o que realmente importa. Nossa, que legal. Já vou me inscrever no seu canal, hein? Por favor, ó. Canal Rê Nunes. Inscrevam-se. Conteúdo de minimalismo. Moda, tá? Eu falo, faça compras no seu guarda-roupa. Esse é meu lema. Aprender a se vestir com o que você já tem. Se vestir bem. E viagem pelo mundo. É isso aí. Ai, que linda. Dá um look. Olha o look dela, gente. Tá maravilhoso. Obrigada, muito obrigada. É do Arnaldo Ventura, que é daqui. Muito obrigada. O que você achou da festa, do jantar? Eu tô amando, né? A primeira vez que eu venho, tá incrível. Encontrar todo mundo do marketing daqui. A festa tá incrível, a energia, muito bom. Você indica o prêmio? Com certeza, venham, participem, se inscrevam. Quem não participou, se inscreva no próximo ano, você tem que participar, porque olha, é maravilhoso. Arrasou! É Rê Nunes aqui no Prêmio ABC da Comunicação 2021, nona edição. Sucesso, parabéns, Deus te abençoe grandemente, viu?